Senhoras e senhores, tudo bem com vocês? Eu, Jorge Volpão, confortavelmente instalado aqui numa manhã sem internet, aproveitando para gravar uma pá de vídeo para vocês. E pô, vou mostrar aqui uma parada interessante. Olha só, já teve na loja para vender, mas olha que viagem esse capacete aqui, velho. Esse aqui é o Crazy Stuff, a gente teve para vender um tempo aí, ficou fora do mercado e agora tá aqui, ó. Esse aqui é o modelo Caveira. Cara, se liga nesse visual. Esses tempos aí a gente postou uma foto no Face e a galera achou mó barato. Vale lembrar que ele aí é um modelo infantil, mas se você tem uma cabecinha aí, de repente rola, porque a medida dele é 49,55. Eu não sei se na minha cabeçola vai rolar. Vamos ver aqui. Para você que não viu o pão careca aí dos vídeos anteriores, tá aqui minha careca. Não, na minha não entra. Minha cabeça é maior que 55. Eu não sei o tamanho. Mas veja só, bem interessante, divertido, excelente opção para presentear, para você incentivar o teu menino, a tua menina a pedalar com um produto bacana. Ele é bastante leve, um visual descolado, super transado, super na moda, olha só. E claro, conta com toda a certificação dos órgãos de segurança internacionais. Então, o seu pimpolho, a sua pimpolha estará super seguro, bem garantido, com esse capacete divertido, para ele se divertir, tirar uma onda. Se ele já é meio zoeiro, ele vai tirar uma onda com os amiguinhos lá, tá bom? Temos essa opção tanto no site quanto na loja.